deixa o like, se inscreve no canal, ative o sininho para não perder todos os vídeos que saem novos. Então, vai lá, deixa o like, se inscreve e ative o sininho. Agora fica com o vídeo. É só um negócio aqui, né? Desculpa o meu cachorro que ela tá latindo, porque já tá com a tocha. Tá, então não se incomodem com isso. Como eu falei, não se incomodem com a minha cachorra e já deixa o like. Thank you.
Vida e tudo. Eu não quero saber de nada tão cedo. Não quero saber de ninguém gordinho, eu vou trabalhar. E ele está desse jeito porque eles vão pegar, por isso que eu não quero. Porra, eu tô com raiva. Adeus, Miguel do Céu. Ah!